Reunião líder bancária decidiu na agenda da discussão proposta de orçamento retificativo de Narinhun Rua Ruresin Tolo. Luzi reunião líder bancada semana no Parlamento Nacional aprova uma agenda discussão do orçamento retificativo na alteração da lei enquadramento orçamental na lei tributária. Tu ir sair da maca ou aprova na ihal das bancadas, cata, ou hinduni sei baixa na ba comissão C, nos comissões terceiro, hahu segunda-feira, dia 14, se a plenária da DER, para depois baixa tiba comissão C e a plenária, ou tu tira comissão C, hahu halo na nini calendário, para depois a tu hala audiência. Tu ir aprovação ou em cata, audiência se hahu ia dia 16, 17. Mas bem, hoje ajustamos como dia 15, terça-feira, e é tempo livre. Ela. Então, comissão Serra Nui para tu usa a oportunidade, dia 15, né, Bele, a audiência pública, também a reba lei todo que eras, mas o governo pretende a tua alteração. E da maca lei Orçamento Geral do Estado 2023, né, bem agora Orçamento Retificativo, e Orçamento Retificativo Nilara Nemos, inclui uma alteração da lei enquadramento orçamental, LEO, neba ia 18 artigos, Parlamento Nacional se halo alteração, pode ajusta ba ia orçamento retificativo, e de tamaka lei tributária ninha, liu liga ba taxas imposto boa de serne. Antes, né, governo lhe russe vice-ministro assunto parlamentar Adérito Hugo da Costa acompanha russe vice-ministro finanças Helder López apresenta orçamento retificativo para Parlamento Nacional com caráter urgente. Proposta de orçamento retificativo, né, despesa total do setor público administrativo Tinarihun Rua Ronoro Resintolo, o valor total dólar americano bilhão ida ponto hituresim. Tira agenda, Parlamento Nacional se halo discussão por orçamento retificativo, o Siloro Rua Nolo Resin Rua, Toro Nolo Resin Hat, Fulanle. Dulce da Costa, Jamiro Santos, GMN.